para você ter sucesso, você no, pelo menos no esporte que a gente fala, você tem que, não pode só focar no treino, não pode só focar, você tem que ver o que o seu corpo é, você tem que se conhecer. Vaga! A meta minha, nossa, é ouro olímpico. Queremos um ouro olímpico, ouro nas Olimpíadas. Primeira medalha de ouro nas Olimpíadas, a 12. Vencedor, acho que o importante é saber ganhar e saber perder. Porque você, não importa, se você é o melhor do mundo, uma hora você vai perder, uma hora você vai ganhar. E nesses dois, assim, quando você perder, você tem que saber perder, tirar os aprendizados. Quando ganhar, você não pode ter euforia. Você tem que saber que logo, logo você pode vir um outro que é adversário, mas está te conhecendo, pode vir te atrapalhar. Você tem que saber ter humildade nesses dois, nesses aspectos. Ter um objetivo pós-Olimpíadas de tentar, com esse resultado, trazer alguma ajuda, alguma melhora, ou no esporte, ou na vida de algum pessoal que está do meu lado. Alguma coisa assim que eu possa ajudar a retornar à sociedade. Né? Porque hoje, realmente, eu sou atleta, eu vivo do dinheiro público, muitas vezes. Eu tenho que ter, é um aprendizado que eu estou tendo e eu quero um dia poder retribuir.